Thank you.
Eu conheci o Dominguinhos em Porto Alegre, em 95, e a gente acabou tocando junto nessa noite. Foi uma aula dele nessa noite. De uma maneira assim. Bah. Uma aula muito bonita, porque tinha uma música de encerramento, Mercedita, que é uma música argentina, muito tocada lá no sul. Tem aquele negócio de show que todo mundo no final tem que tocar uma música junto. Aí o pessoal tocou a música e tal, aí começou a abrir para os improvisos, né, dos músicos, dos solistas. E primeiro o cara improvisado, deram um sinal assim, eu entrei, mas entrei com uma sede, lá, milhares de notas assim, para querer impressionar ele. Né? Poxa. Bom, aí o segundo improviso, o cara, olha lá, Domingos, aí o Domingos tocou quatro notas. Naquele momento eu entendi o que que era. Que era colocar o coração na música. Então eu agradeço aquela aula, porque a partir daquele momento, daqueles, sei lá, 4, 5 minutos que duraram aquela música, eu mudei completamente assim. E tinha também esse lance, isso em 73. E todo mundo improvisava, tinha um trombonista que tocando muito e tal. E aconteceu isso exatamente que você falou, Amador, em relação a um improviso meu com um dele. E ele depois veio falar comigo no camarim. A mesma coisa do outro. Em 73, quantos anos tem? E nós nos conhecemos agora, né? Claro. Porque eu tenho, assim, uma sorte com um violão de sete cordas muito grande. Thank you.
grande momento do show e a Mandu cantando. Poxa, só com ele que eu canto no show, porque... Não sei, eu não sei cantar direito, mas... Ele acha que eu sei cantar, então eu vou cantar. Vou cantar pra ele. Vocês aguentem 3 minutos. É rápido. Não tem problema. Minha mãe vai ficar tão feliz quando ver na televisão esse negócio. Que ela fica falando pra mim, meu filho, você toca aquelas coisas que ninguém entende. Você tem que voltar a cantar, poxa. É bom, irmão. É bom, acho que eu vou ficar com crédito em casa. O Gonzaga também falava isso pra mim, meu filho, ajeite sua voz com sua sanfona. Que eu fiz muita pirueta com sanfona, dançava chachado, botava sanfona na cabeça, todo canto. Mas eu só comecei a agradar quando comecei a cantar. Tá vendo? Aí você ajeita a sanfona e tal, pra não ficar mais alto do que a sua voz, e vai cantando, que o povo gosta muito das letras. Tem que fazer isso, né? Tem que fazer isso pra cantar? Não, diz que estraga a voz. Você estraga a voz? Ah, obrigado. Mais uma aula. Vamos lá. Acendo essa vela pra ti e peço que me devolvas a querência que eu perdi. Negrinho do pastoreio, traz a mim o meu rincão. Eu te acendo esta velinha, nela está meu coração. Quero rever o meu pago coloreado de pitanga. Quero ver a respirando a liberdade que eu perdi naquele dia que me fui lá pra cidade. Negrinho do pastoreio, traz a mim o meu rincão. A velhinha já está queimando, aquecendo a tradição. Negrinho do pastoreio, agora, quem sabe cantar, por favor? Não. Ô, baião, faz a gente lembrar e esquecer. Ô, baião, traz saudade gostosa de ter. Um triângulo, uma sanfona, um zabumba, uma cabrocha baionando, balancei.
Quanto vale? 1,5 tesouro. Quanto vale? 1,5 tesouro. Ô, baião, faz a gente lembrar e esquecer. Ô, baião, traz saudades gostosas de ter. Um triângulo, uma sanfona, um zabumba, uma cabrocha baionando, balancei. Quanto vale? 1,5 tesouro. Quanto vale? 1,5 tesouro. Uma sanfona, um gibão, um chapéu de couro. Vale 1 tesouro. Vale 1 tesouro. Mas o gemer de uma sanfona no balancei. Então isso é baião, e baião por si só é 1,5 tesouro. 1,5 tesouro. Oh. Thank you.
Thank you.
Fala. É. Desculpa, vá. Thank you.
Muito bem. Padaria. Thank you.
Thank you.
Thank you.